Good morning, angels. What's happening, Charlie? Bosley? You're damn right. The angel stepped out for a little air. Hey, Charlie, these girls are crazy. They go where no one else dares. They do what no one else can. So when there's only one chance to get it right, they're the ones to call. Who are you people? Damn, I hate to fly. But they only answer to me. My name is Charlie. As Panteras foi uma das séries mais famosas do fim dos anos 70, início dos anos 80. E era sobre três policiais resgatadas de serviços entediantes pelo tal Charlie. Ele deu a chance para elas se transformarem em detetives empoderadas em missões eletrizantes. E as Panteras eram vividas por atrizes cheias de carisma e presença. Era uma vez três garotas. Como Jacqueline Smith, Kate Jackson e Farrah Fawcett. A Farrah Fawcett ficou pouco tempo na série, fez só uma temporada e foi substituída por outra loura talentosa, Cheryl Ladd. Mas eu as livrei de tudo isso e agora trabalham pra mim. Meu nome é Charlie. Décadas se passaram e esse universo chegou ao cinema repaginado e turbinado na virada do milênio. Isso graças a Drew Barrymore. Sim, além de uma das Panteras, a ex-menininha do ET também assina essa franquia como produtora. Muito maravilhosa. Três investigadoras multitalentosas trabalham para Charlie, chefe de uma agência de detetives que só se relaciona com elas através de um comunicador. No filme, sequestra um milionário que inventou um chip capaz de reconhecer a assinatura vocal de qualquer pessoa. As agentes especiais descobrem que isso faz parte de um plano para desvendar a identidade de Charlie. E isso é um trabalho para Panteras. Natalie é vivida por Cameron Diaz, atrapalhada do grupo que luta como ninguém e tem memória fotográfica. Dylan é a Pantera de Drew Barrymore, mais instinto do que razão. E Alex, personagem da Lucy Liu, é especialista em computadores e eletrônica. Bosley, o braço direito de Charlie, ganha o cinismo de Bill Murray. E os vilões são interpretados por Tim Curry e Crispin Glover, que faz o enigmático Homem Magro. E a voz do Charlie pertence ao mesmo ator da série original, o veterano John Forsythe. E na condição de produtora, Drew Barrymore baniu o uso de peles de animais no guarda-roupas e decretou que as Panteras não usariam armas de fogo. Mas elas caem na briga sem medo, viu? As atrizes treinaram duro por 3 meses com o diretor e coreógrafo de artes marciais chinês, irmão do mesmo sujeito que treinou Keanu Reeves pro filme Matrix. Human beings are a disease. You are a cancer of this planet. And we are the cure. Get me the hell out of here! Welcome to the real world. Como as Panteras, repetiu no cinema o enorme sucesso da TV e a continuação veio 3 anos depois, com as Panteras detonando. O arquivo do sistema de proteção às testemunhas é roubado do governo dos Estados Unidos. 5 participantes do programa são executados. Para desvendar o caso, a agência de detetives é contratada. Bom, a principal suspeita pelo roubo e os assassinatos é Madison Lee, vivida por Demi Moore. Madison é uma ex-pantera que deixou a agência tempos atrás para entrar para o mundo do crime. E assim como o primeiro longa, As Panteras Detonando é um caldeirão de referências pop e traz novidades no elenco. Além de Demi Moore, o longa apresenta um novo Bosley, agora encarnado pelo Bernie Mac. E o filme ainda marcou a estreia do nosso galã, maravilhoso ator Rodrigo Santoro, em Hollywood. As Panteras Detonando conta com a participação especial de uma das Panteras originais da TV, a Jacqueline Smith, e a cantora Pink também se diverte como uma organizadora de eventos radicais, além de interpretar a canção-tema
Feel Good Time. A franquia As Panteras traz dois filmes bem ágeis e com astral lá em cima. São comédias de ação que não se levam muito a sério, divertem, com lutas insanas, disfarces hilários e muito, muito charme.